9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hello! How are you? Are you fine? Yes or no? That's great! Hoje nós vamos começar a abordar os numerais. Ué, tia Livinha, mas os numerais nós já aprendemos. Sim, mas hoje nós vamos falar sobre o número 11 até o número 15. Porque eu sei que você já sabe do number 1 até o number 10. Então vamos relembrar? 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good, that's great. Então, hoje nós vamos aprender do number 11 ao number 15. Let's go, let's repeat. 11, 12, 13, 14, 15. Very good. Muito bem. Esses já são os números, né? Bem já, ó, maiorzinhos, como eu falo pra vocês, que vocês já estão ficando grandes e a gente vai dificultando um pouquinho, não é verdade? Vamos lá. Ao nosso desafio de hoje. Tia Livinha quer que vocês separem 14 toys. Isso aí. Faz um vídeo bem bonito. Me manda pra eu ver quantos brinquedos são completam 14. Vou ficar esperando, tá bom? Kisses. Bye, bye. See you later.